outro cara se empate, cara. Isso mesmo, velho. A bola saiu, ele chutou. Sai toda essa bola. Vai, Gugu. Vai, mas ainda fica revezando. Tá na barra, tu vai ficar com a gente, é melhor. Reserva. Só tem 4 crises. Fechou com 4 times. Fechou com 4. Então, Gugu vai agarrar em reserva no time da gente. Pegou de. Pegou? Vamos ver, tá no pau. Quem tá ligado aí, sabe que vem. Essa é a pelada do alto. Time laranja. Contra o time azul. Time azul perdeu a bola. Time laranja vai bater isso. Bateu o lateral pra frente. O goleiro pega. Bito pra lateral. Voltou pro goleiro. Não, tá escuro. Mas tá bobo, já tão vindo assim não. Ih, perdeu a chance. Quem não faz, leva, viu? Quem não faz, leva. Sexta-feira de manhã eu já joga a bicha. Quem não vi no jornal do jogo já era. É, joga só com o nome na só o nome, só o certo. Já tá certo, tá ligado? Eu tava ali, sei lá, aqui tiver no grupo. Tá tudo no grupo. Botaram não. Vamos botar tu e Luca. Nunca tem WhatsApp não. Então, mas não. Tem agora? Pedalou pra cima dele. Pedalou pra cima dele. Perdeu a bola. Tocou na tela.